começando aqui. Onde mais, galera? No Rio Turbo, Capitólio. GPS Garmin com função SOS, navegador também. Qual que é esse aparelho? Esse é o iPhone. O iPhone. É, aplicativo Fly Sky High. Fly Sky High, Garmin GPS. Esse é o Garmin 66 aí. Ele tem um sistema Enrich, que é o de resgate, é o mesmo sistema da Spot, que é a localização via satélite. Então você consegue enviar e receber mensagem. Você manda a sua localização em tempo real, né? Rastreamento. Ele manda um ponto a cada 10 minutos via satélite, independente de ter rede telefônica ou não. A pessoa está recebendo o sinal que eu compartilho. E qualquer problema, eu tenho as mensagens. Já tem as mensagens pré-definidas e eu posso escolher a mensagem na hora que eu quiser, adicionar na agenda e mandar. A mensagem vai para um satélite e isso recebe na central e encaminha para o telefone que eu cadastrei, o telefone ou e-mail. Exato. Desapareça quando quiser, seja encontrado quando precisar. Exatamente.